aí, galerinha do canal, beleza? E passando aqui só pra avisar meus amigos que adquiriram esse pio, galera. Que pio lindo, galera. Meu amigo Dimas. Muito legal, cara. Eita, pio Regina. Chega de estronda. Eita, macho. Aqui. Pio do meu amigo Jorge Paulo, galera. Pio desse fica lindo demais. Verniz automotivo, galera. Fica só o ouro. Eita, chega na bochecha, chora, galera. Eita. Aí o pio do meu amigo Luiz Gonzaga. Show de pio. Eita cacete, cara. Aqui o pio do meu amigo Kleber. Show. Eita Maria. Aí o pio aí do meu amigo Zé Gomes. Pio desse fica show lindo, cara. O pio desse. Eita, chega gaiteia, galera. Aí o pio aqui do meu amigo Zito. Olha que pio lindo, galera. Galera, um pio desse não precisa nem botar força, galera. Se botar força, o pio toma de conta, galera. Eita. Galera, e meu amigo Zito adquiriu 2 pios. Aí outro pio aí do meu amigo Zito, certo? Um pio lindo demais, galera. Vamos ver o som desse pio. Eita, galera, tô passando aqui só pra avisar pra vocês que eu creio que daqui pra quinta-feira eu mandar as encomendas desses pio aqui. Desses pio e dos nomes que eu falei, galera, desses pio. Quero pedir desculpa aí a todos por a demora, mas vai dar certo, galera. E tem esse outro aqui, certo? Esse pio aqui não tem nome e não dá pra colocar mais nome nele, galera, porque ele já tá invernizado, beleza?
galera, quem não for inscrito no canal, que se inscreva, compartilhe aí com os amigos de vocês, galera. O canal continuar crescendo. E deixa eu mostrar aqui que eu tô aqui na minha fábrica de pio, certo? Tá tudo desorganizado porque eu tô fabricando esses pios, galera. Esse daqui ainda falta fazer o acabamento, mas ele já tá dando sonzinho, galera. Não tá perfeito não, mas ele vai ficar bom. Eita! Tem esses outros aqui, galera, que eu tô trabalhando neles, certo? Galera, tô acabando de fabricar este pio, certo? Tá. Tô com essa peça. Falta eu colocar essa tampa. Essa aqui já tá colocada. Vou botar essa bola aqui só para vocês verem aqui o som desse pio. Lembrando que tá sem bola e tá faltando vários acabamentos, galera. Galera, porque não dá pra fazer o outro som porque tá sem a bola, galera. Mas daí, valeu. Um abraço aí pra todos vocês, galera. Valeu.